Central de Dúvidas sobre Aquarela. Eu sou o Befrema, artista visual, e toda terça-feira tem uma aula de aquarela lá no meu canal. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de compartilhar conhecimento, e toda terça-feira eu faço uma live sobre aquarela para te ajudar a dar mais um passinho aí em rumo à liberdade de pintar aquarela. Eu não quero que você só copie tutoriais, eu quero que você vire um pintor autônomo aí, uma pintora que consegue pintar sozinha, e por isso eu faço essas lives às terças. E aqui nessa central de ajuda, você pode deixar suas dúvidas sobre aquarela aqui embaixo, porque eu vou responder em uma série de vídeos no meu canal do YouTube. Assim, sempre que você tiver uma dúvida de aquarela, você pode ir lá no meu canal, digitar, que você vai ter uma resposta. Assim eu vou criando esses vídeos, que serão uma central de ajuda sobre aquarela, e aí eles serão um conteúdo complementar a essas aulas de terça-feira, que eu dou sempre ensinando um conteúdo bacana, uma técnica, a base da pintura, para você pintar com liberdade. Então aproveita, deixa aqui a sua dúvida, que ela pode virar um conteúdo completo que vai auxiliar outras pessoas na jornada em aquarela. Deixa essa dúvida aqui, um beijo para você, te vejo terça-feira, 8 horas, na nossa aula de aquarela.